Do Apartheid, África do Sul, liberdade, Nelson Mandela. Juntas, estas palavras representam a democracia sul-africana que começou há 10 anos. Uma democracia que ultrapassa as fronteiras da política e invade o esporte. Natação, ciclismo, corrida. Três modalidades que representam um só esporte, o triatlo. E foi na África do Sul que o triatlo, no formato de meio Ironman, tomou conta das ruas no primeiro grande evento do calendário de 2004. E a brasileira Fernanda Keller estava lá, dando a largada para o ano esportivo. O objetivo dela é chegar ao Campeonato Mundial em outubro no Havaí na melhor forma. A estreia do Meio Ironman da África do Sul será em Porto Elizabeth. A prova será realizada no dia 21 de março, dia em que a África do Sul celebra 10 anos de liberdade e direitos humanos. It's a special day. I mean, seeing me with all these people around here, it means something to South Africa that at least South Africa has changed and people have changed. And there are a lot of opportunities for everyone, and I'm grateful to be here. Na África do Sul, negros e brancos convivem em harmonia graças a uma luta racial vencida por Nelson Mandela há 10 anos. E a harmonia também é uma palavra-chave num Ironman. Jovens e idosos participam da mesma prova, passam pelas mesmas dificuldades do percurso e do tempo. Foi na Bahia de Nelson Mandela que esta harmonia marcou presença. Como em toda democracia, o sol brilhou para todos. E é muito bacana poder estar aqui participando da prova pela primeira vez. A organização do evento, ela tem o objetivo principal de envolver toda a comunidade, todas as pessoas da cidade. E nós fomos convidados justamente para que a gente possa servir de exemplo, de inspiração. A viagem de Fernanda Keller até a África do Sul se divide em duas partes. Hoje você vai conhecer a cidade de Port Elizabeth e o simpático triatleta local Jabu Mpenjesi. Saber qual o percurso do meio Ironman. E também vamos levar você a um momento de descontração e relaxamento de Fernanda Keller antes da competição. Vamos voltar algumas horas na nossa história para saber como a brasileira Fernanda Keller chegou à África do Sul e o que fez no tempo em que ficou na cidade. Do Rio de Janeiro, onde mora, até Port Elizabeth, foram 15 horas de um voo cansativo que teve duas escalas. Na chegada, nenhum problema com as malas. Um alívio para quem leva na bagagem a bicicleta que vai usar no ciclismo. No aeroporto, um carro já estava esperando para levar a triatleta para o hotel. No caminho, o visual da cidade começa a aliviar o cansaço das horas de voo. Mas encontrar um bom hotel não foi fácil. Finalmente, a triatleta encontra um lugar confortável para ficar.
a primeira coisa que faz é checar todo o equipamento para saber se está faltando alguma coisa ou se tem algo errado. Fernanda Keller descobre um problema na bicicleta e não pensa duas vezes. Entra no carro e vai até uma oficina para fazer os ajustes necessários. No mesmo dia, ela é convidada para uma entrevista a uma TV local. É quando reencontra o americano Chris Little, um dos melhores no esporte. I chose to race in South Africa this year because I wanted to race someplace new. See new places, new experiences. Na mesma entrevista, Fernanda Keller conhece o simpático triatleta local Jabu Mpendjesi. Ele tem 22 anos de idade e está apenas 2 no triatlo. Antes, fazia atletismo. I feel excited to be part of this race. I feel excited to have all these international athletes and I'm sure I'm going to learn a lot from them. Porto Elizabeth é uma cidade com 1 milhão e 400 mil habitantes e oferece várias opções de lazer para os seus turistas. Uma cidade simpática e muito agradável, Porto Elizabeth fica entre Durban e a cidade do Cabo. Porto Elizabeth fica na costa oeste da África do Sul e a 1.050 quilômetros de Joanesburgo. E é banhada pelo Oceano Índico. Um dos portos mais ativos do país está em Port Elizabeth. O lugar é famoso pela hospitalidade e pelos golfinhos que aparecem todos os dias perto da praia. Para fazer compras, o melhor lugar é o Boardwalk, um investimento de 50 milhões de dólares do governo e que concentra tudo o que interessa ao turista. O dirham, a moeda local, está cotada em torno de 6,40 para um dólar. Se comunicar com os africanos é fácil. Todos falam inglês, língua obrigatória nos colégios. Uma solução inteligente para um país com 11 línguas oficiais. No Boardwalk, o turista também pode praticar um esporte diferente e divertido. É uma espécie de polo aquático com caiaques. É uma excelente descontração e diversão certa para quem está na água. Como em todas as provas, o reconhecimento do percurso é fundamental para que o atleta tenha tranquilidade no dia do evento. A natação vai acontecer aqui, na Baía de Nelson Mandela, e terá 1.900 metros. A água fria permite o uso da roupa de borracha. O percurso de natação será realizado em uma volta de 1,9 km. O mar é sempre mexido, porque o vento é constante. E será permitido o uso da roupa de borracha, em função da temperatura da água, que gira em torno de 18 graus. O ciclismo vai passar por lugares lindíssimos. Vai atravessar a cidade e depois os atletas vão pedalar por um belo litoral. A prova de ciclismo são 90 quilômetros realizados em duas voltas de 45 quilômetros. A cidade de Porto Elizabeth é conhecida como a cidade do vento. Portanto, o grande desafio do ciclismo será enfrentar ventos fortíssimos. Na última etapa, a corrida, mais 21 quilômetros até a linha de chegada.
O percurso de corrida será uma meia maratona, realizado em duas voltas de 10,5 km, a maior parte pela Baía de Nelson Mandela, aonde será o grande final. O atleta terá até as 16h30 para terminar o percurso. Quarenta e oito horas antes do grande evento, a organização reuniu os 450 triatletas de 21 países para o tradicional jantar de massas, que antecede todas as provas de Ironman. É uma forma da organização ter certeza que os atletas vão se alimentar de carboidrato, né, o que a gente precisa de energia para a prova, e uma forma também de dizer boa sorte para todo mundo. Durante o jantar, os triatletas tiveram a oportunidade de assistir a um show dos dançarinos africanos. O dia que antecede a prova é de total descontração para os triatletas. Ninguém treina. Todos aproveitam para ficar descansando no hotel e conhecendo alguns pontos turísticos. E foi para um parque bem perto da cidade que Fernanda Keller aproveitou para descontrair. Dois triatletas acompanharam a brasileira, os americanos Chris Little e Scott Walchuk. O destino dos três foi o Civil Game and Lion Park, a apenas 25 quilômetros do centro de Port Elizabeth. São 120 hectares de muito verde, onde os filhotes de leão convivem harmoniosamente com os turistas. A gente pode ter contato com os filhotes, que são lindos, eles são muito pequenininhos, há 3 meses ainda, e eles precisam de ajuda para se alimentar, precisam de ajuda para ir ao banheiro. Ela estava me explicando que quando eles ficam com 1 ano e meio, assim, aí ela não pode mais, a pessoa que toma conta deles, que alimenta, já começa já a não poder mais ter o contato como ela tem agora, nessa fase de crescimento. Mas é muito divertido, porque eles são os gatinhos poderosos, têm a unha bem grande e eles querem brincar, mordendo, mas tem que ter cuidado porque ao mesmo tempo pode machucar, porque a unha deles é bem afiadinha. E foi aqui, nesta paz do parque e ao lado destes futuros reis da selva, que Fernanda Keller relaxou para a primeira prova da temporada. No próximo programa, você vai ver como foi o meio Ironman da África do Sul. Essa prova aqui é a primeira prova da temporada, que é um meio Ironman. É uma prova preparatória para que eu possa chegar nas provas de Ironman com ritmo já acelerado, né? Para eu entrar em ritmo de competição. E vai, junto com Fernanda Keller, conhecer um safari. Até o nosso próximo encontro. Minha luta é por uma sociedade democrática livre, onde todas as pessoas de todas as raças vivam juntas em harmonia e com oportunidades iguais.
A frase é do líder político sul-africano Nelson Mandela. Há uma década ele saiu vitorioso desta luta. Agora, esta mesma sociedade democrática entre as raças é comemorada num esporte que reúne jovens e idosos harmoniosamente na luta pela superação dos limites do corpo. Foi no dia 21 de março, dia em que os sul-africanos comemoram a independência e a igualdade dos direitos humanos, que 450 triatletas de 21 países se reuniram para a primeira prova de meio Ironman na África do Sul. No programa anterior, a triatleta brasileira Fernanda Keller mostrou a cidade de Port Elizabeth. Conheceu o triatleta local Jabu Mpenjesi e o percurso da prova. E para relaxar, aproveitou para visitar um parque onde é possível segurar no colo os filhotes de leão. Hoje é um grande dia. É a estreia do meio Ironman na África do Sul. Às 5:30 da manhã, Fernanda Keller já está tomando café. Chega a hora de ir para a largada. O hotel fica muito perto do local da prova e Fernanda Keller vai a pé. No local, a última checada na bicicleta. O movimento entre os triatletas é grande. Estão todos ansiosos. Um deles é Jabu Mpenjesi. Aos 22 anos de idade, se divide entre o trabalho e os treinos. Quando adolescente, chegou a praticar rugby e futebol, mas se decidiu pelo triatlo. Ele quer ser um dos melhores triatletas da África do Sul e não mede esforços. I thought a lot about the race though during the night. I slept early, 8 o'clock, I went to bed last night. Minutos antes da prova, Fernanda Keller faz um aquecimento. O sol começa a brilhar, anunciando o belo dia que está começando. Profissionais e amadores largam juntos para a primeira prova de meio Ironman da África do Sul. O holandês Dennis Loos aponta na água como líder. Fernanda Keller faz uma natação consistente e segue entre as primeiras. Depois de 27 minutos e 55 segundos, Fernanda Keller supera os 1.900 metros da natação e parte para a transição. Fernanda Keller, 18 anos de triathlon, 2003, long distance world champion. A prova teve um charme, né, especial. A gente está na África, a gente foi saudado com os africanos, dançando as danças das tribos aqui. O ciclismo de Fernanda Keller começou bem. Tentar buscar o resultado, tentar chegar mais forte, tentar melhorar seus tempos, sempre. Foram 2 horas e 48 minutos de muito pedal e um agradável percurso. Thank you.
Nossa, foi perfeito o dia. Sol, água não estava tão fria quanto nos dias anteriores. O vento ventou bastante, mas não foi tão radical. Teve calor, o que eu amo, o que eu gosto. Muito obrigada. Eu estava morrendo de medo de fazer frio, mas o calor veio e foi um dia muito agradável para fazer um triatlon aqui. Enquanto Fernando está correndo, o primeiro triatleta já aparece no corredor final. O alemão Timo Bracht foi o vencedor do primeiro meio Ironman da África do Sul. O dia 21 de março foi perfeito também para a belga Kathleen Smet. Ela fez uma excelente prova e foi a primeira mulher a cruzar a linha de chegada. Fernanda Keller foi a sexta mulher a cruzar a linha de chegada, depois de 4 horas, 48 minutos e 42 segundos de prova. Um resultado que agradou a brasileira. Foi ótimo ter começado o ano numa prova de meio Ironman. Hoje a competição foi com atletas que estão acostumados a correr distâncias bem mais curtas do que eu. Tinham poucas meninas que fazem Ironman, como eu faço. Ter ficado entre as 6 primeiras foi muito bom. The water was flat and the sea was clear and it was a bit warm as well. Especially nice with the wetsuit as well. It gives me a little bit of improvement in my previous times. I think 1.5 minutes is a big improvement for me, yes. Jabu completou a natação em 40 minutos e 17 segundos. Cycling, I hadn't had any problems. I think it went as expected, except that it was a bit hard because now there was no drafting, and you had to do all the work by yourself. But otherwise, it was good. No ciclismo, foram 3 horas e 14 minutos de muito pedal para este sul-africano de 22 anos de idade. At the beginning, I was a little bit scared to go all out because I was afraid of getting all out. And then by the end of the race, I can't finish the race. And my main focus was to just finish. But otherwise, it was good. It was good. Na corrida, Jabu completou o percurso em 2 horas e 14 minutos. Foi o 16º na categoria entre 18 e 24 anos. Uma alegria para ele e para o país. A premiação do meio Ironman da África do Sul foi à noite. A brasileira Fernanda Keller subiu ao pódio para levantar o troféu do 6º lugar. Fernanda Keller, Sofia Delamer, Nicole Best, Hardy Jesberger. Para quem gosta de surf, estamos a menos de uma hora de um dos pontos mais importantes do circuito mundial de surf, Jeffreys Bay, considerada a melhor onda de direita do mundo. Mesmo não sendo surfista, ir à África do Sul e não ir a Jeffreys Bay é a mesma coisa que ir a Roma e não ver o Papa. Surfistas e golfinhos
dividem o mar sul-africano com harmonia. As ondas merecem nota 10. Mas para você realmente se sentir na África, você tem que fazer um safari. E as reservas nacionais importantes ficam a pouquíssimos quilômetros daqui. Estamos finalmente indo para o safari. É, fica poucas horas daqui, acho que nem 2 horas. E está todo mundo super ansioso. A reserva escolhida se chama Lalibela. No caminho começou a chover e a temperatura caiu. Os triatletas americanos Chris Lieto e Scott Walchek foram companheiros da brasileira Fernanda Keller durante este passeio. O hotel é muito aconchegante, tem 4 grandes quartos. A decoração é de muito bom gosto. Bom, tá chovendo, a gente tá bem instalado já, e agora a gente vai sair para um safári no final da tarde, cair da noite, é quando os animais saem da toca e começam a passear por aí. O carro sai ao encontro dos animais. A chuva fina e insistente obriga Fernanda Keller a usar uma capa de chuva. A expectativa é encontrar os animais conhecidos como Big Five, ou os 5 maiores, elefante, rinoceronte, búfalo, leão e leopardo. Os elefantes são os primeiros a aparecer, só que eles estão bem no meio da estrada e o carro teve que ficar parado mais de 1 hora. O guia recomenda silêncio e nada de movimentos bruscos. A fêmea começa a ficar irritada e a única saída encontrada pelo guia é dar marcha ré. A noite vai chegando e com ela o safári noturno. Elefantes e veados estão bem perto do carro. Os olhos dos animais brilham tanto que parecem lanternas. De volta ao hotel, um jantar caprichado. Todos dormem cedo para o safári que vai acontecer no dia seguinte. Hoje a gente vai tentar ver as zebras, as girafas e ir atrás do leão. Bom, eu principalmente não faço muita questão de encontrar o leão, não, mas a equipe aqui do Jeep tá louca para encontrar o leão. Alguns minutos depois, e o espetáculo da natureza começa a acontecer. São antílopes, zebras, leões, girafas. O mundo animal está bem pertinho. A viagem de Fernanda Keller à África do Sul terminou com chave de ouro. Ela foi bem no meio Ironman e conheceu lugares fantásticos. Um presente do esporte e da natureza. Eu senti muita saudade da África porque foi uma prova muito legal para mim. Foi a primeira prova da temporada, o lugar é muito bonito, a natureza ajuda bastante e esse lugar é mágico, assim, é muito bonito.